levantou uma crítica do racismo, do preconceito, seja ele preconceito de gênero, preconceito de origem social, preconceito de cor, né? Eu sou uma combatente de todo tipo de preconceito. Eu acho que esses últimos episódios deixaram claro, como deixaram claro também na época da reeleição da Dilma Rousseff, que foi quando eu fiz o primeiro dos comentários contundentes contra o racismo, esse racismo de origem social, na época também, na época da reeleição da Dilma Rousseff, houve também algumas manifestações vexaminosas, lamentáveis. E agora, novamente, mas com mais virulência, né? E com menos pudor e uma coisa mais generalista. Eu acho que está sempre esse preconceito que o brasileiro tem, ele deixa latente, ele fica latente e ele emerge nesses momentos de grande ódio, né? Então, o nordestino, ele sempre é vítima desse ódio, dessa, eu acho que é dessa ignorância. Não tem como explicar de outra forma, apenas ignorância, ignorância de quem somos, de nossa contribuição para a ciência, para a cultura, para a história do país, na política do país. Só tenho a dizer isso, é lamentável e é ignorante. Eu espero que o Ministério Público esteja atento para esses criminosos e que eles sejam devidamente processados e punidos.